Achou que tinha acabado, né? Seus maconheiros. Marca quente. O que você falou aí? A gente é doente, olha a hora que a gente tá no shopping. Nós estamos... Olha a hora. Olha a hora. Olha a hora. Olha a hora. E aí, minha gente? Só manda um salve aí, Eric e Karen. Dragon Ball aí? Tá, poxa. Tem um cachorro que morreu assim. Moço, oi! Minha perufa! Minha perufa! Minha perufa! That's a cut! Minha perufa! Você sai aí, Jorge! Jordi! Eu vou achar. Olha, gente, o Jordi aqui, garoto foca. Calma aí, calma aí. De Lofossauro. Jordi, manda a risadinha aí. Não, aquela risada bonita aí. Puta que pariu. Ai, Jordinho bonito. Ai, Jordinho, fala, manda um oi pra gente, Jordinho. Vai, tá bom, agora foi mal, Eric. Desculpa, gente, desculpa, gente. Nem sei andar mais isso aqui. Eita, puxa! Nossa, foi muito rápido demais! Tá ligado? Cocôzinho de cheddar. Olha lá, peraí. Aí, ó. Cocô do Simpson. Não, é mais da hora. Cocô do Simpson. Você quer ser Hero Cris? E o Wesley aqui do lado. Aí, Matheus. Duas caras, como uma cara já é boa, agora tem duas. Uma delas não olha. Aí também tem aqui o Eric do lado. Aí, Jô. Voltando aqui ao cocô. Esse aqui é o cocô nível rinoceronte. Você também foi carimba, não? Vai, porra! Bateu! Flecha!
Zero.